Olá, pessoal. Mais um dia aqui na chácara, na nossa roça. E a gente vai colher pimentas hoje. Elas já estão madurando já, já tá na época de na nos dias de estar colhendo já. Toda semana a gente colhe e hoje a gente vai estar colhendo pimentas. Nós temos essa beirada toda aqui de pimenta que vai até lá na frente. São pimentas. São pimentas bem ardidas mesmo. Já estão madurando e a gente tem que colher elas para elas não perder, porque são pimentas, são orgânicas. Elas não têm adubo químico, né? Só tem adubo mesmo orgânico. Então, são pimentas de cheiro, pimentas ardidas também para fazer conserva, para quem gosta aí. A gente tem vários tipos de pimenta. E aqui a gente vai estar colhendo hoje essas pimentas. Com esse dia maravilhoso aqui, tá? O céu tá lindo e maravilhoso. Colhemos as nossas pimentas, pessoal. Deu mais ou menos quase um balde de pimenta. A gente vai estar separando elas agora. Vamos estar colocando ela na mesa para a gente estar tirando as folhas, tudinho, organizando ela. Para a gente estar arrumando para a gente vender. Olha aí, pessoal. Cada uma mais linda do que a outra. Fofinha. Estão de cheiro, já é ardidas, estão bastante ardidas. Essas pequenininhas assim, ó, pequenininha, viu? Mas bem perigosa, que arde que não é brincadeira. Isso aqui também, ó, muito lindinha. Nossa colheita hoje de pimentas.